a importância da vossa luta, por tudo o que ela representa. Representa a afirmação dos trabalhadores, traz para a rua o descontentamento existente, denuncia aquilo que muitas vezes fica entre quatro paredes, mas acima de tudo é a luta de quem trabalha. Temos outra luta daqui a alguns dias. Quando forem votar, lembrem-se da farda que hoje trazem convosco. É a farda do trabalho. É a farda de quem vive do trabalho. Lembrem-se da luta que hoje estão a travar. E essa luta é a arma de quem trabalha. O futuro só depende de nós. Nós somos a maioria. Nós somos os trabalhadores. Juntos, camaradas, somos imparáveis. Viva a luta dos trabalhadores do Arsenal!